Jace and I are too. Capixaba, Carolina Estria, Raquel, Carol e Ana, ali ó. Segundo para ser a mesma salva de palmas. Vamos lá, primeiro colocado da iniciante masculino. Salva de palmas para Felipe Normano. É isso? Normano. Normano, então. Grave bem, hein? É do hip hop, mano. Categoria Open masculino, salva de palmas para Darlan!